brasileiro. Também não se deve morar aqui. Então, aquela subidinha lá que eles fizeram é super legal. É? É como a gente tá subindo essa subida aqui. Ah, é? Só que vai até lá em cima, assim. Aí chega nas torres. A gente tem ido lá, né? É, então, mas... Ah. Uma hora, a próxima vez a gente vai lá. É, a próxima vez. Eu ia vir. Se a Laís tivesse vindo todo mundo aí, eu ia, a gente ia... Quem quisesse ficar, ficava, a gente ia lá.